Olá, muito boa tarde. Chega ao fim o julgamento no Supremo Tribunal Federal da ação penal 470 após 53 sessões. 25 dos 37 acusados de participação no esquema de compra de apoio político no Congresso Nacional foram condenados. O último dia de julgamento da ação penal 470 começou com o voto do ministro Celso de Mello sobre a perda dos direitos políticos dos parlamentares condenados. Cabia ao decano desempatar o julgamento. Portanto, senhor presidente, nos casos de condenação por crimes cujos tipos, como aqui foi salientado pelo eminente ministro Gilmar, contenham íncita improbidade administrativa, tais como os delitos contra a administração pública, e naquelas hipóteses de condenação por crimes outros, em que for aplicada a pena privativa de liberdade por tempo superior a 4 anos, nessas duas hipóteses, senhor presidente, a perda do mandato é uma consequência direta e imediata da suspensão de direitos políticos causada pela condenação criminal transitada em julgado. O Tribunal Pleno decidiu, por maioria, que, uma vez transitada em julgado a decisão condenatória proferida nestes autos, primeiro, ficam suspensos os direitos políticos de todos os réus, ora condenados na forma do artigo 15, inciso 3º da Constituição Federal. Segundo, consequentemente, ficam os réus, ora condenados, impedidos de exercer mandato representativo. Os ministros discutiram ainda a possibilidade de o tribunal estabelecer um valor mínimo de reparação aos desvios cometidos pelos réus condenados na ação penal 470. Todos os ministros acompanharam o voto do relator, que entendeu que é muito difícil a fixação de forma segura de uma reparação dos valores desviados pelos réus condenados. Não basta ao Ministério Público ou ao assistente da acusação simplesmente pedir a fixação do valor mínimo. É preciso indicar valores, provas, estabelecer-se um contraditório, inclusive sob pena de ofensa ao princípio da ampla defesa e do contraditório, consequentemente. Não é possível ao juiz, entende a doutrina, fixar arbitrariamente um valor sem que se tenha dado ao réu a oportunidade de contradizer esse valor. O julgamento da ação penal 470 começou no dia 2 de agosto e durou 53 sessões. Inicialmente eram 40 acusados. Na denúncia do Ministério Público, todos os envolvidos em um esquema de compra de votos em troca de apoio político. 37 pessoas foram julgadas e 25 condenadas. Nos 4 meses e meio de julgamento, o plenário do STF sofreu algumas mudanças, como a saída dos ministros César Peluso e Aires Brito, que se aposentaram compulsoriamente. No mês passado, o ministro Joaquim Barbosa assumiu a presidência da Corte. No final da sessão desta segunda-feira, o presidente do STF deu por encerrado o julgamento da ação penal 470. Está encerrada esta sessão, bem como encerrado está o julgamento da ação penal 470. E agora nós vamos conversar com a consultora jurídica da TV Justiça, Gisele Dantas. Muito boa tarde, Gisele. Boa tarde, Paulo. Acabou o julgamento da ação penal 470 e agora, como fica? Bom, agora Paulo segue para a fase da publicação do acórdão e logo em seguida a fase recursal. Na verdade, o que acontece? O nosso ordenamento jurídico, ele prevê instrumentos jurídicos que estão à disposição tanto da defesa dos acusados, dos condenados, quanto da defesa do Procurador-Geral da República, que poderá manejar instrumentos específicos pedindo esclarecimentos acerca da decisão. Então, é possível ainda que ocorra essa fase. E só após é que nós temos a chamada trânsito em julgado, que é quando a decisão do plenário se torna imutável. Esse trânsito em julgado, ele pode ocorrer tanto após o esgotamento do prazo destinado para a interposição dos recursos, ou quando, uma vez concedido esse prazo para a interposição dos recursos, não acontece a interposição, passa-se em branco esse prazo e aí opera-se o que se chama de trânsito em julgado, que é quando a decisão se torna imutável. Agora, enquanto a questão da perda dos direitos políticos, ela também deve seguir esses prazos ou não? Bom, o que
que o plenário, na verdade, decidiu em relação a isso? Por votação unânime, eles decidiram, como nós vimos no VT, que ficam suspensos os direitos políticos de todos os condenados. E essa decisão, ela teve como pressuposto o que está previsto na Constituição Federal, que prevê o seguinte, os direitos políticos só são possíveis a perda ou a suspensão dentro das hipóteses previstas na Constituição. E dentre essas hipóteses, existe uma delas que diz que acontece a perda ou a suspensão toda vez que houver uma sentença penal condenatória transitada em julgado pelo tempo que durarem os seus efeitos. Então, em relação à suspensão dos direitos políticos, é preciso aguardar o trânsito em julgado dessa decisão para que, efetivamente, os efeitos dessa decisão comecem a surtir efeitos. Então, somente após a fase em que essa decisão se tornar imutável. O plenário também decidiu, e aí por decisão majoritária, foi por 5-4, que a perda do mandato ela deve ser automática. Então, a partir do momento em que essa decisão transitar em julgado, não haverá necessidade da Câmara ou do Senado deliberar a respeito dessa questão. E isso decorre do quê, Paulo? Decorre, na verdade, de dispositivos que estão previstos tanto na Constituição como no Código Penal. Por exemplo, a Constituição Federal estabelece que atos de improbidade administrativa gera a perda da função pública. O Código Penal também prevê como efeito da sentença penal condenatória, em casos de condenação acima de 4 anos, a perda do cargo, da função ou do mandato eletivo. Então, essas situações, a posição que prevaleceu sobre o entendimento da Constituição Federal é que essa perda ela é automática, ela não dependerá de apreciação da Câmara ou do Senado. E com relação à reparação de danos, como o plenário decidiu essa questão? Bom, ficou decidido o seguinte, o Código de Processo Penal, ele estabelece que ao proferir a sentença condenatória, o juiz ele poderá fixar um valor de indenização. Esse valor de indenização ele serve para reparar os danos causados pela infração e leva em consideração os prejuízos sofridos. No entanto, os ministros entenderam que nos autos da ação penal 470 não há elementos suficientes que demonstrem exatamente o quanto devido por cada acusado. Então, daí a necessidade de se ter uma ação própria com direito à manifestação de todas as partes envolvidas, devido processo legal, contraditório, ampla defesa, a partir daí se fixar um valor efetivo, que será apurado de acordo com as circunstâncias e com as provas apresentadas nesse processo, num processo civil, numa ação civil. Então, por essa razão, eles entenderam, e essa decisão foi tomada de forma unânime, que entenderam não fixar um valor mínimo a título de indenização. Então, ficou decidido que se os réus forem condenados a um pagamento de uma indenização, esse valor será apurado mediante uma ação civil própria. Pois é, só para voltar na questão da perda dos direitos políticos, que não foi uma decisão, que nós sabemos, unânime, porque o ministro Celso de Mello acabou desempatando. Foi uma situação ali bem difícil e bem disputada. Agora, com relação às prisões, elas serão executadas imediatamente? Ou não, Paulo, na verdade não serão. O que acontece? O Supremo Tribunal Federal, ele tradicionalmente tem seguido a sistemática de que as prisões, elas são, na verdade, executadas a partir do momento em que se tem o trânsito em julgado. Nós temos casos em que parlamentares foram condenados pelo Supremo Tribunal Federal e em outras oportunidades, não nesse julgamento da ação penal 470, e ainda não começaram a cumprir a pena de prisão. Por quê? Porque a decisão ainda não transitou em julgado. Então, neste caso, os ministros do Supremo Tribunal Federal acabaram que não se manifestaram sobre esse assunto. Eles não se manifestaram sobre isso na sessão plenária de ontem, mas tradicionalmente a Corte tem decidido dessa forma, de que aqueles acusados que permanecem em liberdade durante o julgamento do processo, se não há nenhum motivo que justifique uma prisão preventiva, não há necessidade de recolhimento à prisão para poder recorrer. Esse tem sido o posicionamento da Corte em situações semelhantes. Então, provavelmente, vamos aguardar se os ministros vão se manifestar ou não a respeito desse tema, mas, tradicionalmente, essa tem sido a posição do Supremo Tribunal Federal. Tá certo, Gisele Dantas. Muitíssimo obrigado por seus esclarecimentos aqui no Jornal da Justiça.